Olivia, sempre parece que a gente está se encontrando em situações impróprias. Você me desculpe, Olivia. Realmente me desculpe. Eu nunca imaginei que você pudesse entrar hoje não, aqui. Não, gente, quem tem que pedir desculpa sou eu. Eu não moro mais aqui. Eu devia ter ligado. Eu devia ter perguntado se eu podia realmente aparecer aqui. Não, eu não deveria estar aqui. Aliás, eu tentei evitar. Não, Silvio, olha, eu tenho a chave. Você me desculpe, mas você disse que eu podia ficar com ela. Não, tá certo. A chave tá com você. Tá tudo certo. Ótimo. Então vocês fiquem à vontade. Continuem à vontade. Eu volto mais tarde pra pegar umas coisas que eu precisava. Mas eu ligo, tá? Eu ligo. Pode deixar. Eu ligo. Eu não apareço mais. Olivia, eu quero falar com você. Quem devia estar servindo esse café para você é a sua namorada. Mas como ela não se mexeu... Não tem a cerimônia comigo, não, dona Constância. Sou de casa. Então, minha tá com a fisionomia batida. Deve estar trabalhando demais. Não, tô na impressão sua. É. Aqui o que não falta é trabalho para quem não é preguiçosa, né? E a Thelminha, graças ao bom Deus, não é, não. Muito pelo contrário. É ligeira, esperta, bem educada. A família toda tá encantada com ela. Quem não se encanta com ela? Você já tá com fome ou pode esperar mais um pouco para almoçar? Não tô com fome não, dona Constância. Eu posso esperar. Thelminha que fez o almoço. Fez aquela carne enroladinha de que você gosta tanto. Deus do céu, que delícia. Obrigado, Thelma. Bom, agora me conta como estão as coisas lá em Amparo. Você tem visto o seu Jaime? Tem sim. Ele tem ido lá todo final de semana que ele tá fazendo a obra na fazenda, né? Ele vai lá pra pagar o pessoal no final da semana. Paga bem? Mais ou menos, né? Pois é. Vai lá ele mais a noiva dele. Uma moça bonita, viu, dona Constância? Novinha. Mãe, por que a senhora não mostra a casa pro Dorival? Mas que casa que a gente tem pra mostrar? É só essa sala, dois quartos, a cozinha e o banheiro. Ô, dona Marta, a senhora me desculpe fazê-la esperar. Imagine. Fique à vontade. Bom, esse é o Saldanha e essa é a Alice, minha noiva. Você conhece? Claro. Como vão? Tudo bem? Tudo bem. Pode sentar. Dona Marta, é um assunto particular? Você quer que eu peça pra eles saírem? Não, é particular, mas eles podem ficar. Já fazem parte da história, né? Tá. E também não tem segredo no que eu vou dizer. Vocês me desculpem, só um minuto. Sim, dona Elza. Não, pode sim. Não, tá certo. Depois a gente vê isso, então. Tá certo, ok. Eu não sabia que a Olivia poderia aparecer aqui, Silvio, assim, de uma hora pra outra. Não, eu poderia talvez ter previsto isto, teria trancado a porta, mas eu também não sei se isso ia adiantar. E a minha situação vai se agravando cada vez mais com ela, né? Sim, desculpe. Da mesma maneira como ela entrou aqui agora, Silvio, ela poderia ter entrado de madrugada ou de noite, entendeu? Deixando essa cena ainda muito mais constrangedora. Agora, me desculpe por tudo isso. Agora, vamos pensar, já passou, tá não, tudo bem. Não passou. Não passou. Eu sou mulher e sei muito bem o que uma mulher sente aqui por dentro. Ela foi muito civilizada como é, ou faz de conta que é, mas eu vou te dizer uma coisa. Aqui dentro, ela deve estar completamente chocada. Você tem que entender uma coisa. Há muitíssimo pouco tempo atrás, vocês dois eram casados, você era o marido dela. E esse quarto, você não pode negar, era o quarto da Olivia.
Ela tem roupas aqui ainda. E essa cama? Essa cama que é o símbolo maior de uma união, tá aqui. Era a cama dela.